precisa me olhar com essa cara, que eu não fiz nada do que tinha prometido. E tô arrependido, hein? Ora, deixa de bobagem, professor. Já chegou o susto que aquele desgramado levou lá no altar. Olha, eu acho que ele nem ouviu o que o padre falou. Foi bonito o casamento? Casamento de gente rica, dona Pierina. As minhas joias! As minhas joias, calma, Antônio! Calma, Isabel! Calma, filha! Calma! Calma, Isabel! Calma, filha! Tá tudo lá, Isabel. Calma, calma. Calma, filha. Tá tudo lá, tá tudo lá. Calma, calma, ô. Oh. Mas calma, Isabel. Calma, calma, filha, calma. Tá tudo aí, calma. Você vai ver. Hã? Ele acabou de fazer uma visitinha lá em casa e levou todas as joias de família de minha mãe. Que desgraçado! É. Desgraciado ele e desgraciado você, que é amigo dele. Aonde é que ele mora? Será que o Renato vai conseguir reaver as minhas joias? Tranquilo, sabe? Ele não é amigo do tal Meneghetti. Pensa um pouco, Isabel. Tua filha casada com um tipo que vive em mezzo pela gente. É aqui que mora o seu Renato? É, por quê? Entrega pra ele, com os cumprimentos do seu Meneghetti. Tenha um bom dia, minha senhora. Questão de entregar a ele pessoalmente. Senhor de Sálvio. Mas como? Eu. Rosale! Ai, ai. Oh, Rosale! Deixa eu ver, Antônio. Deixa eu ver. Estão aqui. Estão todas aqui. Oh, meu Deus, eu nem acredito. Mas como foi isto? Não sei, senhor. Eu as recebi esta manhã, logo cedo. É, nem foi preciso ir atrás dele. Não foi preciso. Ele mandou uma pessoa entregar em minha casa. Obrigada, Renato. Não há por que me agradecer, dona Isabel. Não há. Eu acho que já podemos ir agora. Você levamos? Claro. Ah, não. Vocês não tomaram café, não é mesmo?
Fraulein, por favor. Mãe, não, por favor. Ah, não, você não vai fazer isso comigo, filha. Já que vocês estão aqui, venha comigo, venha, filha. Vamos tomar café. Antônio, guarda pra mim, por favor. Venha você também, Renato. Fraulein, por favor, mande botar a mesa, sim. Vamos cozinhar. Ai, que você está aqui, meu amor. Eu estava com tanta saudade. Por que não mandou uma outra pessoa? O senhor foi lá pessoalmente. Hai ragione. Va a tomar il tuo caffè. Por favor, senhor Renato. Eu não quero café nenhum. É melhor o senhor não fazer essa desfeita. Eu não quero nada desse carcamano. Ripeti. Ripeti! Cala la bocca, Rodolfo! Ripeti! Do che foi che il signor mi chiamò? Chamei di carcamano. É! Chamei di carcamano! E lei a máscara de Cosa? É, você mesmo! Você que estragou tudo! Nossa filha veio aqui em casa depois de tanto tempo e parecia que tudo ia dar certo e você põe tudo a perder! Mas como? Ele me ofende e eu ponho tudo a perder! Oh, vai em malora, Isabel! Vai em malora! Carcamano! Carcamano mesmo! É tua nonna! Você viu, Fräulein? Você viu? E, senhora? Eu achei lamentável. Muito lamentável. E vocês aí? Vão cuidar da vida? O que estão fazendo aí parados com essas caras? Sim, senhora. Sim, senhora. Qual dos dois é mais carcamano, Fraulein? Não sei, senhora. Sinceramente, não sei. Mas foi uma pena. Uma pena. Carcamano de uma figa. Carcamano! Renato! Seu pai pensa que é o quê, Rosália? Quem xingou primeiro? Quem xingou primeiro? Você não viu a cara dele o tempo todo? Quem xingou primeiro, Renato? Fui eu, Rosália. Não vi que ele estava na escada escutando. Ah, então foi você. Escapou. Sim. Eu não quero mais falar com você. Rosália. Mãe, lei, valor. Rosália. Rosália. Eu não quero mais falar com você.
É. Eu conheço o professor desde que ele se mudou pra cá. Já faz mais de 5 anos. Antigamente ele tocava nos clubes, sabe? Nos bares. Depois parou com essa vida. Agora ele só dá aula pras alunas dele. É, eu sei. Ele é um belo de um nome. É, menina. É um bom nome. É o que eu posso falar. É, um bom nome também. Nunca vi o professor abrir o bico pra falar de ninguém. E você morre por causa dele, não é, querida? E eu? Percebe-se. Não precisa nem falar. Vá ver. Gosto do desgramado. Mas um só gostar, não adianta nada, adianta. Já acendi vela para Santo Antônio. Já fiz até promessa para Nossa Senhora da Carupita. E ele continua se fazendo desentendido quando eu olho para ele. Lavo a roupa dele, passo. Volta e meia eu vou lá cozinhar para ele. Mas nada. Um dia, quem sabe? Mas que um dia. Ele se resolveu, já estou enrugada de veia. Bom dia, doutor. Ah, bom dia, Maria. Eu estava aqui a trocar o menino. Bé. A mãe mandou buscar ele para passar o domingo com a gente. Tá sim? E disse que é pro senhor também almoçar conosco. É. Ela hoje não vem aqui. Coitada, sua mãe, ela deve estar cansada. Está sim, coitada. Mais por causa da dor nas costas. Eu posso levar o pãozinho? Claro, claro. Vem cá, tia, vem. É. Lindo. Meu boneco. Nós esperamos o senhor para o almoço. É, eu vou depois, ainda tenho que fazer os negócios. É adeus, papai, tá? Adeus, pai. Olha lá, papai. Adeus. Adeus. Obrigada, senhor. Quando eles acordarem, diga que eu já fui. Sim, sim. E me desculpe, Matilde, pela sujeira. Olha, não foi só o senhor. É, mas foi muito desagradável. Não, até achei engraçado. Não se preocupe, não. Bem, mas eu sinto muito. De verdade. Eu até que achei o senhor simpático hoje à noite. Até estranhei. Desculpe, eu não quis dizer isso. É. Quem fala a verdade não merece castigo, não é? Até logo. Até logo, você tá livre. De nada. Nada? Como nada? Ela está assim só porque eu xinguei o pai dela. Só? E quase a gente se pegou no braço. Nossa. É um carcamano, sim. Fraulein. Senhor. Diz para madame que eu vou sair depois do almoço. Fraulein. Senhora. Diz para o seu patrão que por mim ele pode ir para o inferno. Fraulein. Senhor, senhor de Sérgio. Diz para madame que o inferno é aqui dentro de casa. E que é proprio per questo que eu vou sair. Para esfriar um pouco a testa. Fräulein. Senhora.
Diz pro seu patrão comer o macarrão dele e ficar quieto. Fraulein. Agora chega, senhor De Salvio. Se os senhores são crianças, eu não sou. Com licença. Fraulein! Per me basta. Questo maledetto macaron d'avete gosto de veleno. Veneno, senhor De Salvio? Mas eu fiz com tanto capricho. Fala pra ele comer na rua, Cacilda. Senhora! Não, não seja. Cala a boca, Rodolfo. Sim, senhora. Io non sei quando ritorno. Dez anos para aprender um pouco de boas maneiras. E de repente esquece tudo. Também não vou comer nada, Cacilda. Senhora, e o que eu vou fazer com esse macarrão? Sei lá, joga no lixo. Las greves estão começando. Eles continuam empregando crianças para trabalhar nas fábricas. São ninhos tão pequenos que precisam subir em banquinhos para ligar as máquinas. Com tantos jefes de famílias desempregados, isso é uma exploração. É injusto. O que estás dizendo, Antônio? As greves, Mercedes, vão a começar. Assim? Por culpa de los patrones que não cumprem os acordos. Com milhares e milhares de desempregados, eles se valem dos pequenos para trabalhar. Sim, porque custa menos e outras coisas mais. Isso, Antônio. Não eres patrão e empregado de nadie. Esta lucha já não é tuya. Queima-lo. Se eu não posso fazer nada, eu não quero nem saber o que está passando. Me dá angústia. Sim, me dou conta. Isso não é bueno. Não te preocupes. Não te vayas a la calle a hacer frente. Que frente? Eu não sou mais trabalhador. Antônio, onde tienes a cabeça? Mãe, nós ganhamos o jogo, mãe. De verdade, hijo? É, eu fui goalkeeper e não tomei nenhum gol. Para agora, vete a lavar-te para almoçar. Puxa, mãe, foi grande jogo. A senhora precisava ver como tinha gente assistindo. Sim, mãe. E o score, então? Nossa, o Alexandre fez 3 gols, mãe. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Tufi, já é meio-dia. Fecha a venda e vamos almoçar. Não já vai, Rosita, não já vai. Al bucra na raih, eh? Nós viajamos amanhã. Não sabe? Esse é muito bom, Yusuf. Eh, mas primeiro nós precisa conversa um pouquinho, eh, Yahya? Conversa? É. Nós quer faz acordo, Tufi. Fala, fala, Yahai. Tufi, nós agora quer trabalhar sozinho, por conta própria. Hã? Nós quer trabalhar por conta própria. Por conta própria? Agora, Yusuf já sabe, já conhece, tem freguesia, tem dinheirinho guardado, boa de compra, mercadoria, mas, trabalho... Mas espera um pouco, Yusuf, não, espera um pouco. Não, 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 Yatufi, você já ajuda bastante, agora chega, é, Yatufi. Claro, claro, Yusuf. Nós compreendemos muito bem. Muito bem!
Olha. Tu fica bravo. É por quê? Não, espera, tu vi? Yusef explica, espera, tá narrando. Dona Giselda, está excelente a sua comida. Foi a Maria que cozinhou. Ah, eu devia ter percebido. É como dizem, tal mãe, tal filha. A Maria Antônia tem as mãos para a cozinha, como as mãos da senhora. Aliás, Antônia tinha. Obrigada. Não é melhor a gente comer quieto? É bem, eu vou ter que arranjar alguma mulher. Ou alguém para cuidar lá da minha casa e do menino. Mas, seu Pereira, eu... É, dona Giselda, por favor, a senhora não tem obrigação alguma. E desculpe, a senhora não está mais em idade para enfrentar tantos serviços. Bom, as minhas costas, mas quando eu estou boa, eu posso ir. Dona Giselda, a senhora já tem feito demais até. Há momentos, na verdade, que eu não sei se eu atendo o telefone ou se atendo a algum freguês que chega pessoalmente ou se acudo o menino que está a chorar no quarto. E depois eu não posso deixá-lo trancado o dia inteiro dentro do quarto, como um animalzinho, não é mesmo? Bom, nisso o senhor tem razão. Onde é que o senhor está querendo chegar, seu Pereira? Bem, eu estou querendo alguém de confiança lá para casa. É, como, por exemplo, a Maria. Bem, ela tem boa saúde e o Quinzinho a adora. E também ela a ele. Não é mesmo? E o senhor acha que está certo uma moça solteira ir para lá para cuidar da sua casa e do seu filho, seu Pereira? O senhor acha? Bem, Silofre, depende de como se encaram as coisas. A Maria é minha cunhada. É tia do meu filho e irmã da minha mulher, que Deus me tirou. O Onofre tem medo das más línguas, seu Pereira. Não fosse isso, a Maria já estaria lá, a palavra. Apesar de tanto tempo de convivência, o senhor Onofre ainda não me conhece muito bem. Não, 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 não é isso, seu Pereira, imagina. Eu já sei que o senhor é um homem de bem. Então me deixe lá cuidar da casa do menino, pai. Eu prefiro do que voltar para a fábrica. Não se preocupem. Não vou meter-me em más encrencas. Me parece muito bem. E agora o senhor tem a gente, né, pai? Sim, sí, é verdade. E tienes que cuidar do café. Não te preocupes. Se essa semana se põe bem no mercado, voy a vender algunas sacas más y comprar otras. Mm. Así es que debe ser. Claro. Es verdad que me has dicho. Sí, sí. Quizás sea Rosita para convidarnos a comer con ellos. Sí. ¿Quién más podría ser? ¿Mora aquí el señor Antonio Hernández? Mora sí, ¿por qué? Va a llamarlo. ¿Sá? Polícia, pai. Eles vão atrás do senhor. A polícia? Não pode ser. Eu não disse nada. Eu vou falar com ele. Não, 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 Mercedes. Não, por favor, Mercedes. Não, não, pai. Foge pelos fundos. Não, hijo. Eu não tenho por que fugir. O que querem os tênis? Meu marido não ha hecho nada. Váyanse, por favor. Salgam de minha casa, andem. Antônio Hernández. Sim. Venha conosco, por bem ou... Antônio. Antônio.
vá ver nosso filho, Mercedes. Vou em seguida. Mas, pai... Não vai acontecer nada. Ele só vai prestar declaração. Vamos. Ele não arrepiou nada? Isso nós veremos lá. Vamos. Não. Não, Antônio. Não te preocupes, Mercedes. Nem tu, filho. Vou logo. Passe bem. Hijo, ¿qué vamos a hacer ahora? No sé, mãe. Você devia ter deixado, Onofre. O que, que ele vai pensar que a gente está pensando dele? Ora, mulher, pensa o que quiser. Mas a Maria é nossa filha. É nossa obrigação zelar. É, zelar pelo nome dela. Mas isso não tem cabimento, Onofre. Tem sim. Porque ela ainda gosta dele. Por mim, eu iria, mas... Eu sei, Maria, eu sei. Sou-te muito grato até. Mas seu pai... Não deixa de ter alguma razão por causa das más línguas. Eu não me importo com elas. Eu não sei como é que eu vou me arranjar sozinho com um menino e com tanto serviço. A mãe vai continuar indo lá. Não. Eu não quero Dona Giselda. Desculpe, mas eu não quero Dona Giselda. Mas então como é que vai ser? Bem, eu vou ter que arranjar... Uma mulher ou alguém para fazer tal serviço. Café, Sr. Pereira. Obrigado, Dona Giselda. Cafézinho, por favor. Tá bom. Você pode trabalhar lá, Maria. Mas só durante o dia, tá certo? Escureceu, quero você em casa. Está certo, sim, pai. Obrigada. Bem, senhor Onofre, não vai haver perigo nenhum. A gente sabe, senhor Pereira. A gente sabe. É mais pelo meu neto. É. Ele precisa mesmo de alguém que cuide dele como a sua mãe cuidava. Enquanto você fica aqui, Antônio Hernández. Espera, eu não tinha que prestar declaração? Só depois que te chamar. Para você contar suas mentiras, seu anarquista! Mas eu não sou maçom! Ha! Pensei que estava livre de isso. Você é Antônio Hernández? Sim, sou.
Vamos esperar por ele. Não pode ser nada. Antônio não ha hecho nada. Mas por que, que eles estão atrás dele, mãe? Por el passado, hijo. Só pode ser por el passado. Mas ele não quer mais nada com anarquismo. Sim. Sí. E eles têm que entender isso. ¿O será que Antonio no tiene más el derecho de cambiar de vida? Josef viaja amanhã de novo. É, eu sei, ele me falou. Pelas mercadorias que ele está levando, ele vai ficar muito tempo. Eu sei. Olália, quando é que vocês vão resolver essa vida, hein? Isso eu não sei, dona Rosita. Por mim, a gente estava casado, dormindo junto. Ou a senhora não acha que eu também já estou cansada dessa vida? Mas você não falou com ele? Ele é que tem que resolver isso, a senhora não acha? Ele é que me roubou de casa. Ele que me trouxe com ele. Tá, Yaza. Tá. Vem. Xixo, você. Ai, xixo. O rei de você. Hã? É Jorge. Babai Tufi, bravo com titio Yusuf, hã? Por quê, tio? Porque nós falou para ele que nós quer trabalhar por conta própria. Ah, é? Sabe, Jorge? Titio agora tem um dinheirinho, é? Tem um dinheirinho. O senhor tem capital, tio? É, tem capital. Mas não é muito, é, Jorge? Mas dá para nós começar negócio, é? Titio também quer ter venda, assim, com tabuleta na porta. Casa Yusuf. Dispôs bastante também com... Casa Yusuf Filhos, é? Porque Yusuf quer ter muitos filhos, muitos Yusufzinho, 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 é? Então por que você não casa logo com a morena, tio? É, nós vai casar, Jorge, nós vai casar. Depois deste viagem, nós vai casar. Porque a morena quer que nós traz babá e mamãe dela para cá também. É, o senhor vai para lá? E o Tonhão? Tonhão. Ah, olha ali. Ah, vai, vai, joga, joga, lava, lava, lava. Isso é maluco, tio. Doce, lava, doce, maluco, lava. Oh, olá. Beijo, dor. Ha. Mate, tá? Me deixou, olha. Dubara, ai, Dubara. Lava, Dubara, mafi, Dubara, mafi, mafi. Esporna, esporna, joelho, é? Seu patrão ainda não voltou, doutor? Não, senhora. Até agora, não. Meu Deus. Onde será que ele se enfiou com a raiva dele? Eu não faço a menor ideia, senhora. Eu também não perguntei nada. Sim, senhora. Haja paciência. Você não vem jantar? Não. A Matilde vai tirar a mesa. Uhum. Sim, é verdade. Eu dei me bobinha em algumas greves. Pero isso foi em outros tempos. Tá situação. Com Paco Valdez. Sim, com Paco Valdez, meu amigo. Estamos informados que o senhor também está metido neste movimento. Não, senhor. Eu nem sabia que estava vindo. Você está trabalhando atualmente? Sim, estou aí. Onde? Eu trabalho por minha conta. Ah, por sua conta? Sim. Eu estou me iniciando no ramo de café. Tem alguma firma, alguma empresa? Não, mas senhor. Mas comprou alguma fazenda? Não, senhor. Não tenho dinheiro. Então explique melhor essa história, Tony Hernandes, ou será mandado embora do país como seus amigos. Eu me casei. Eu tenho um filho.
E tenho também um filho adotivo do primeiro marido de minha mulher. O senhor foi preso várias vezes, senhor? Sim, sim, e ainda é verdade. Que seja um anarquista. E na verdade. Você é ou não um anarquista? Há muito tempo que eu não. Eu não era um anarquista. Não sou mais. Esse também não vai fazer falta aqui. Pague o processo dele. Expulsão.